怪行线。Vou dar meu corte no vídeo aqui para ver se tá bom. Isso aqui é só para ajudar vocês a jogar. Depois que vocês passarem pelaquele ensinamento lá, você vai clicar bem aqui no sinal.恭喜你完成一项任务，来领取任务奖励吧。任务很简单，把它换成为一种英文。选择任务，来试试真人PK，选择地图，开始战斗。Como vocês puderam observar, tá prestando normal. Então é isso, espero que você tenha gostado. Se você gostou, larga seu like aí. E se não gostou, deixe seu like para ajudar o canal. E não se esquece de se inscrever aí embaixo. Clique em inscreva-se. Seja feliz. Valeu. Até a próxima.